E com base nisso, o presidente se apropriou de um documento conhecidamente privado, que havia recebido por WhatsApp, encaminhou para algum dos seus entornos, que teve a capacidade de colocar um selo fajuto do Tribunal de Contas da União, de um dos órgãos de fiscalização e controles mais sérios desse país, e mais do que isso, dizer publicamente, sabendo que não era, que o documento era público, na realidade se tratava de um documento privado. Então, na linha do senador Randolph, eu quero dizer que pouco importa se o senhor presidente da República fez o documento ou mandou fazer o documento. Na realidade, ele tornou público um documento sabidamente manipulado, falsificado. Isso é crime comum e crime de responsabilidade, senhor presidente. É crime comum, não digo nem no 297, o senador Fabiano Contarato depois pode me auxiliar, mas no 299. Omitir em documento público ou particular declaração que dele deveria constar ou nele inserir ou fazer inserir declaração falsa ou diversa que deveria ser escrita com o fim de, entre outras coisas, alterar a verdade sobre fato juridicamente relevante. Parece que caiu como uma luva para essa pandemia. Não há que se discutir que o fato, a pandemia, é o fato jurídico mais importante e relevante, lamentavelmente, no Brasil no ano 2020-2021. E não dá como dizer que aqui houve, sim, uma inserção de escrita que não constava em documento inicial, com o fim de alterar a verdade. E vem a pena de 1 a 5 anos e multa se o documento é público, ou de 1 a 3 anos e multa se o documento é particular. Mas não para por aí. Isso é falta de decoro. Consequentemente, é crime de responsabilidade.